Ligações excessivas de telemarketing causam irritação e tiram a paciência dos clientes e muitas vezes infringem leis. Quando as ligações para cobrar valores devidos passam do limite e expõem o cliente a situações vexatórias. Henrique Lian, diretor da Protest, nos fala sobre as regras que as empresas não podem ultrapassar para oferecer produtos ou mesmo cobrar dívidas. Afinal, é possível um cliente ser indenizado por ligações excessivas de empresas de telemarketing? Sim, Joyce, ele pode, desde que haja um excesso por parte da empresa, né? Vamos lembrar que cobrar dívidas é um direito constitucional que a empresa tem, mas, por outro lado, o consumidor devedor tem também direitos constitucionais, como a inviolabilidade da sua privacidade, da sua imagem e da sua honra. E quando essa cobrança ela passa do limite, o que diz a lei em relação à forma de se fazer essa cobrança? Ótimo, então a Constituição estabelece direitos gerais, né, uma lei principiológica, e é o Código de Defesa do Consumidor, uma lei complementar à Constituição que vai estabelecer os limites. E o código é claro no seu artigo 42 de que a cobrança não pode representar coação, ameaça, constrangimento físico ou moral, expor ao ridículo o devedor ou interferir no seu descanso, no seu trabalho e no seu lazer. A gente tem aqui um caso, para exemplificar, de um banco que ligou 250 vezes para o cliente em 12 dias e ligou também para pessoas próximas, familiares, outras pessoas ligadas a esse cliente que estaria devendo. Isso, então, está completamente fora de um comportamento adequado da empresa. Fora é um caso clássico, né, de transgressão de tudo aquilo que a lei proíbe. Não apenas perturbou, inviabilizou a vida pessoal da pessoa, né, digamos assim, como expôs ao ridículo e fez contato com terceiros, através de WhatsApp, parentes, familiares, colegas de trabalho. Então, não só o Código de Defesa do Consumidor foi muito desrespeitado, e vamos lembrar que o Código tipifica essas condutas também como crime, né, passíveis de apuração penal, mas a empresa usou dados de terceiros para expor o consumidor e cobrar a dívida. Ou seja, ela ligou, contactou pessoas com as quais ela não tem nenhuma relação comercial, que não são seus clientes e que não autorizaram que os seus dados, telefone, número de WhatsApp, fossem recolhidos, processados e que elas fossem contactadas. Então aí a gente tem infração do Código de Defesa do Consumidor e também da nova Lei Geral de Proteção de Dados. Se eu estou sendo importunado por essas ligações excessivas, onde e como reclamar? Nós aconselhamos que, para mostrar boa vontade, né, integridade, a primeira coisa seja contatar a empresa, né, o SAC, a ouvidoria dessa instituição financeira que ele está cobrando, e verbalizar: escute, eu estou me sentindo constrangido, eu estou me sentindo exposto à situação vexatória, minha vida profissional e minha vida pessoal estão sofrendo com esses contatos reiterados de vocês e eu quero que vocês parem com isso, né? E deixar registrado que houve uma tentativa de diálogo entre esse consumidor devedor e a empresa credora. Muito bem, se as ligações não pararem, guardar as provas, fazer prints das ligações no celular, gravar conversas e denunciar. A denúncia pode ser feita tanto aos órgãos de proteção ao consumidor, quanto já se pode recorrer diretamente ao Poder Judiciário para apurar, né, a responsabilidade da empresa e solicitar uma indenização por dano moral. E lembrando, sempre que terceiros forem conectados, né, contatados, ligou para um parente, para um amigo, para um colega de trabalho, também denunciar que houve infração à Lei Geral de Proteção de Dados. Isso pode ser feito junto à Autoridade Nacional de Proteção de Dados ou uma denúncia ao Ministério Público, que irá tomar as providências para apuração. E quanto à empresa credora, Joyce, vamos lembrar que expor o consumidor, infernizar a vida do consumidor, pode ser o meio mais barato de cobrar uma dívida, porque no final da linha, se ela for condenada por danos morais, a média de indenização que o Poder Judiciário tem concedido é de R$ 3.000. Mas a empresa dispõe de outros mecanismos para cobrar
essa dívida, ela pode executar as garantias que o consumidor deu, o próprio bem que está sendo financiado, é um exemplo, ou ela pode recorrer ao judiciário. Então, se tem uma estratégia de um único meio de cobrança a ponto de infernizar a vida, expor a pessoa e atingir a sua honra e imagem, a gente tem que concluir que isso é claramente uma estratégia de constrangimento para receber a dívida pelo meio, infelizmente, ainda mais barato, que é o da cobrança por telefone. Henrique Lian, muito obrigada pelos seus esclarecimentos. Uma ótima tarde para você e até a próxima. Muito obrigado, Joyce. Até breve. A gente fica por aqui. Ótimo.